tanto de chance clara que tem. Mano, balão, mano, ele me mata com esse balão, meu Deus do céu, mano. Ih, tá vendo o VAR, mano. É, o bom de jogar contra o Atlético é que ele chama Santos, né? Tá louco? Sério? Tô apertando, caralho. Caralho, que da hora, mano. É, rapaziada, olha onde a gente tá. Batata Park, né, Donati? Eu quero criar outro nome. Não quer... hoje não, mano. Não, por quê? Próximo. Não, fala com a gente aí. Não. Hoje eu tô tá bom, não quer falar? Vamos falar, Gui, com o menorzinho, 3x0, gol de quem? 3. 3x0, gol de quem? 2 do Veiga, 1 do Rony. Lei do ex, reina, né? 2 do Veiga e do Rony. Pepe. 2x1 Palmeiras, Veiga e Rony também. É lei do ex hoje, mano. Ah, tá muito clichêzão, né? Não, eu vou falar, eu também tô nessa, eu acho que vai ser lei do ex hoje, 1x0, gol do Everton. E ele aqui, ó, Silvinho, primeiro palpite aí. 1x0. 1x0, gol de quem? Gol do Dudu. Gol do Dudu, tá clichêzão também, mas tá bom, né? Então vamos aí, rapaziada, improvisado aqui no Batata Park, vamos ver. Ixi, já tá dando ruim aqui no bagulho, ó. Tem que pagar a internet, né, rapaziada? Começa a primeira partida. Caralho, microfone. Sabia, mano, essas coisas. Vou dar uma cagada naquela galera. Todo mundo vai ser. A gente é convidado aqui na casa do cara. Não tem cerveja, a TV não funciona. Não tem salgadinho, não tem pizza. Vamos de caralho. Nossa, vamos ali no bar da esquina ali, mano. Pera, vai pra dentro de caixa. Não, tá entendendo, mano. Vai, pois. Nossa! Nossa, caralho. Ih, tá vendo o VAR, mano. Será que o cara, meu Deus? O cara é bom. Acho que é bola na mão, mano. Mas pra acho gente? Acho que é pro Atlético. Nem que deve ter acontecido. Foi gol. Tá vendo se teve impedimento. Foi gol do Atlético, mas aí tão vendo se... Ah, foi mão, caralho. Se liga. Foi nada. Foi mão nada. Ih. Até o que para o final. Deu gol. Deu gol, sim. Caralho, mano, que merda. Ele é meu adversário. Olha, mano, que bosta, velho. Nossa, esse daí é foda, mano. Ele vai. Nossa, mano. Qualquer olha. Coisa que você clica, ele abre o bagulho, ó. Caralho, mano, você golaço, golaço. Chupa, Valentim, seu trouxa. Boa, já Valentim, toma no Will Smith. Will Smith. Will Smith. Caralho, ele deu um bicão na bola. Olha, olha. Toma. Toma. Mano, chute feio, velho. Olha, tirou ele. Não, foi nada, mano. Foi um chute bacaninha. O jeito que ele chutou. É, foi o recurso. Luan tem que ir num pai de santo aqui, porque ele tem gosto. Mas quem é aqueles fazendeiros? Tira 100 litros de leite, depois ele vai, puxa a corda e derruba tudo. Jogou pra caralho, ele foi e fez o pênalti. Que merda de gol, hein, mano? Quem que era? Ah, adivinha, quem que era? Um ser humano que não tava marcando ninguém. Olha ele lá. Ah, lógico que é ele, mano. É o corno. Igual esse YouTube aí, quando agora assim, acabou de acontecer, sensacional, contratou, foi falta. Não, caralho, mano. Ah, mano. Ah, não, eu juro. Tava assim,
Para, dona, não tava. Você tem que observar o jogo, cara. Mano, você não enxerga direito, cara. Mas... ninguém mais na vida dá esse biquinho. É, o bom de jogar contra o Atlético é que ele chama Santos, né? Olha, bota a minha previsão. Hoje o Navabu vai desencantar no segundo tempo. Caralho, hein? Caralho, bola! Vai, Rony, faz uma! Ah, não! Puta, ele pegou, caralho, Rony, para de brincar, mano. Ele tá querendo cortar pra cima do cara. Já chamou alguém já, mano. É, sacanagem. Olha, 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 olha. Faltava 9 aí. Se fosse o centroavante, é verdade. Ele assim, tá esperando, né, mano? Não tem onde não. Ele não jogou bem hoje, não. Tô vendo. Tô vendo, mas sim. Eu falei, o Rony não é aquele do primeiro. Olha o ataque. Rony, Wesley e... Verão. Gosto muito, mano. Mas, mano, o Wesley Verón entra na porra dos jogos e não tá fazendo nada. Ataque. Toca. Caralho, mano. Mais uma. Ah, mano. Não, mano. Na moral, mano. Pô, que isso? Os caras tão batendo demais, mano. Ah, não, mano. Querendo bater direto, mano. Ah, não, mano. O que o Rony tá fazendo aí, mano? Qual que é a chance do Rony acertar o gol? O Rony já acertou o chute que ele tem que acertar hoje, mano. Ele já acertou o gol, velho. Vocês já ensaiaram isso aí. Nossa, mano. Não, tirou o Piqueires, tirou. Mano, o cara errou a cabeça. Ele errou a cabeça. Ele era em cima, ele tinha em cima daquele animal, daquele Marcos Rocha de novo, mano. Toda jogada lá em cima dele lá, mano. Não, cara. Ei, Multimax, vai tomar no cu. Vai no contra-ataque, ó. Não, mas você não tem cara. Vai tomar no contra-ataque. Não, caralho. É escanteio do FIFA, caralho. Vamos? Desistiu, agora vai. Certeza. Ah, caralho, vai tomar no cu, mano. Foi o Veiga, né, mano? O Veiga foi. Sabia que o Veiga ia tomar no cu, mano. Tinha certeza que nós ia tomar no cu, mano. Mas eu veio, né, mano? Eu total, nosso, mano. Caralho, velho. Tomar no cu, o maluco tá estreando. O maluco tá estreando hoje, mano. Aí fica esse louco aí no ataque também, não acerta porra nenhuma. A gente fica feliz que ele acerta o chute na trave, porque ele é ruim pra caralho, mano. Não, mas também olha quantos estão saindo pra marcar. Tá o time todinho dos caras atrás, mano. Todinho. Vem o Dudu, mano. Os dois jogaram mal pra caralho. Tá o juizinho. Vamos na bola, caralho. Pô, que juizinho, hein, mano. Tá maluco, velho. Vai dar fora. Agora vai. Que moleza do caralho, velho. Ah, pelo amor de Deus, mano. Olha como ele bateu essa bola, velho. Ah, não, mano. Olha esse chute, velho. Ah, que é isso, mano. Caralho, mano. Olha que chute mascado do caralho. Olha isso, não, mano. Não foi ruim o chute, não, hein, mano. Ah, foi horroroso, do caralho. Olha onde passou, ele pegar, mano. Ele passou, mano. Ele pegou na bola, velho. Mas olha onde foi o chute, mano. Ah, mas foi horrível, velho. Foi horrível, velho. Foi para, mano. Não. Se o chute é mole ou não, quase foi gol. É, mas tinha que ser gol, cara. Só assim, ah, não, tudo bem, mas o chute. Não, ele me mata. Ah, ele é louco, mano. Meu Deus do céu, que lateral horroroso o Palmeiras tem. Navarro! Não! Fica moscando. Olha esse Wesley, tá moscando esse moleque. Não, olha o que ele fez. Fica moscando o seu gato. Ele deu uma narigada na bola, pelo amor de Deus. Vai dormir, mano. Pelo amor de Deus. Olha entre o Wesley. Nossa, mano, todo jogo do Palmeiras fica claro a deficiência do ataque. Todo jogo. Olha isso, mano. Caralho, parece que às vezes solta o parafuso nele, mano.
Marcos Rocha é desgraçado. Olha o Marcos, meu Deus do céu. Quem defende esse merda, mano? Sai daí, Mirão. O que vocês estão fazendo? Ah, ele vai tomar no seu cu, velho. Tá louco, tá... Mano, endoidou, velho. Moleque, o que aconteceu, moleque? Virou um ano, ficou bêbado, mano. 100% bêbado. Parece ficar claro que o nosso ataque é mama. Todo jogo, mano. Você pega contra o Santo André, a mesma coisa. Aí depois você fala que o time não tem poder de decisão. Olha o tanto de chance clara que tem, mano. O Brasil tem muita chance clara. Ah, vai mexer aqui, velho. Balão, meu Deus, mano. Ele me mata com esse balão, meu Deus do céu, mano. Pra que fazer isso? Puta, mano, ele faz isso toda hora. O time dos caras tá travando essa roupa. Ah, ô Wesley, vai se fuder, velho. Pode parar. Entrou manco, né? Pode parar, puta, entrou horroroso, mano. Era melhor ter colocado o Giovanni pra jogar. Não, bota o Wesley na escolinha de volta, até ele voltar a aprender a jogar bola, mano. Foi a mesma coisa, mano. Foi igualzinho a jogada, caralho. Minha nossa senhora, mano. Caralho, pé de madeira, cara. Olha o meio, mano. Meio. Não começa com palhaçada, foi pênalti, velho. Ah, vocês são loucos, mano. É que olha o carrinho que o cara deu, batalha. Não, mas tem que ir lá, porque senão vai ficar. Tá não, ele já tá mandando ele, pô. Não, já mandou, não vai ver, você é louco? Não vai ver. Ou é lance de campo, mano. Não tem que se meter VAR, cara. Foi pênalti. O Veiga nunca erra. Agora ele vai bater no último lance contra o meu time dele. Não tem, sai com essas porra aí, velho. Isso aí é lance de campo, caralho. Com tranquilidade, mano. Vamos ver, mano. Final de jogo, hein, Donati? Ah, final de jogo. Sentimento de vitória, né? É, com gostinho de quero mais, né? Ficou bom. Mas tá bom, né? Tá bom. Ninguém acertou, né? Não. Você acertou o empate. Você é, falei 1-1. Mas o Veiga é brabo, né? O Veiguinha é Veiguinha só. É brabo, né? É isso aí, rapaziada. Final de jogo. É, tá bom, né? Empatezinho no final. Agora em casa, segurar 0-0 e levar pros pênaltis. Né? Tô brincando, mas isso. Em casa a gente resolve. É isso aí, como a gente resolveu em várias competições aí. Grande abraço, Donati. Aquele abraço. Falou, rapaziada. Falou, um abraço. Um abraço aí.